Fala pessoal, beleza? Vamos aí com mais uma playzinha aí no canal Matos Cobra do Daisy. Bora, vai valer a pena assistir, hein? Para as tretas aí. Essa, aí ficou, essa play foi massa, hein, cara? Eu, tô, eu fui dando umas editadas aí, porque senão ia ficar muito comprido. É uma live que eu fiz esses dias aí no aplicativo aí. Beleza? Valeu galera, vamos lá. Bora pra play. Ô, galera, foi mal. A última aí, ó, esse cara aí, ó. Eu não sei o que tinha nele que eu atirei, e explodiu. Você vê que quando começa a play, começou na fumaça da explosão. Não sei se acertou a granada no peito, sei lá, mas. Valeu. Bora, galera. Vou nessa aí, beleza? Não esqueça de se inscrever e deixar os comentários aí, beleza? Falou, valeu.